Comissão de Infraestrutura Parlamentar recomenda para o Ministério relevante a prever orçamento para a DNTT de completa facilidade de serviço. Recomendação é Ratoli Rússia relatório para ser Comissão de Infraestrutura durante a audiência pública. Vice-presidente Comissão EBA Assunto e Infraestrutura, Fabião Oliveira, Tetem, Ministério relevante precisa da consideração para serviço de NTT, também de NTT, também receitas bot para cofre Estado. Dada de NTT preocupa também blanco original, lá ia onde produz carta condução, no chapa matrícula para cliente Sira. Precisa o governo injetar oção para tubele. E a capital menor para a sapo matrícula original, o moza livre de ser original, vai ter cliente ser durante, né? Também está tendo muito bem, cataca durante, né? E tem a dívida, se ela vai ter cliente ser. Liliu com a livretes, com a sapo matrícula e carta condição. Não é bem que é provisório. Então, precisamente, o governo tem que considerar com a situação ainda, né? Para ver, resolver esse problema, se não é bem que durante, né? Acontece e a transporte e comunicação e mais para facilidade. E a parte selo curso mais para o Ministério do Transporte e Comunicação atualmente transportes marítima onde facilita a viagem passageiro dili oikusi no Atauru. Relatório Sira Nebe Parlamento Nacional entrega para o governo. Cita recomendação Nebe Russo, ato governo implementa o orçamento geral do Estado. Laurino Razahaba, Elvira de Carvalho, UBA RTTL.